Olá, meus amigos, tudo bem? Nesta época de pânico, de notícias terríveis sobre saúde, sobre esta pandemia do coronavírus, eu resolvi fazer um vídeo para dar a nossa opinião sobre quem são as pessoas mais vulneráveis para o coronavírus. Todos são vulneráveis se não se cuidarem, mas em tese, quem são os mais propensos a serem atingidos pelo vírus corona? O olho revela. Para quem não me conhece ainda, eu sou o professor Edomar Cunha, terapeuta naturista, iridologista há 30 anos, professor de iridologia e também nutricionista. Embora aqui eu não apresente a visão da nutrição, a visão da ciência convencional, mas a nossa experiência em lidar com todo tipo de enfermidades, sejam enfermidades endógenas, originadas dentro de nós, pelo nosso estilo de vida, sejam enfermidades exógenas, enfermidades oriundas de fora de nós. Eu resido atualmente em Sorocaba, sou gaúcho, mas há 9 anos moro aqui em Sorocaba. E há um tempo atrás tivemos aqui uma onda muito forte de dengue. Inclusive um filho meu também contraiu dengue. E enfrentamos muitas situações dentro da medicina natural com sucesso extraordinário. Ok? Então eu quero mostrar para você agora, segundo a iridologia, quem são as pessoas mais vulneráveis para desenvolver ou para contrair o vírus coronavírus, ok? Nós na iridologia classificamos as íris de acordo com suas cores e de acordo com sua textura, suas tramas, suas fibras. As pessoas de olho marrom, nós as denominamos de pessoas do tipo hematogênicos. Pessoas de olho azul e a família do azul, que é uma família grande, nós classificamos como tipo linfático. E existe uma outra classificação geral, que é uma mistura do centro da íris muito escuro com o resto, um fundo azulado, esverdeado, o que nós chamamos de misto biliar. Depois existem várias subdivisões. Mas, em tese, as pessoas de olho claro, elas são mais vulneráveis ao seu sistema imunológico do que as pessoas de olho escuro. Em tese. Ok? Aí se você pega um olho azul como esse aqui, onde já apresenta na área pulmonar rasuras nas fibras, mostrando fragilidade aqui na área dos brônquios ou na área do pulmão, ou este amarelão na área superior, indicando mucosidade na cabeça, nos seios da face, esse perfil, já por ser linfático, por ter a imunidade mais baixa por natureza, e tendo esses quadros de fragilidade, de congestionamento de muco, são mais vulneráveis, tá? Se você olhar o olho verde, o esverdeado, de todos eles é o mais vulnerável para problemas respiratórios. Eu, por exemplo, tenho o olho verde. É bonito, não é mesmo? Mas em termos de imunidade, não é o mais avantajado.
Se a pessoa tem o olho verde, se ela já é de um perfil linfático e se ela não se cuidar, esta com mais certeza vai poder desenvolver, né, o vírus coronavírus, ok? Mas não é só o olho verde, não. O olho castanho, o olho, vamos dizer, marrom, se ele for muito rasurado, cheio de lacunas, de buraquinhos, aqui pega os brônquios, aqui pega a área pulmonar, aqui pega as adrenais, a glândula das alergias, a glândula da nossa cortisona natural. Se esta pessoa que tem o olho todo rasurado, mesmo marrom, se não cuidar, se expor ao vírus, não respeitar as diretrizes dos órgãos de saúde quanto à higiene, aos cuidados de não se contaminar, esses vão ser mais vulneráveis também, tá? Se for um olho marrom ou amarronzado, cheio de rasuras, deixa lhe dizer, o olho cheio de pétalas, o olho cheio de pétalas, em tese, são pessoas mais emocionais, mais espontâneas, mais comunicativas, mais criativas, mais impulsiva, embora fisicamente mais frágeis, mas eles, se viverem o perfil emocional, as coisas entram aqui e saem ali. E pode entrar o vírus aqui e de repente não acontecer nada, porque a cabeça é muito boa emocionalmente, por um lado. Mas se eles forem pessoas emocionalmente desajustadas, como esta aqui, ó, isso aqui era uma moça que era para ser totalmente espontânea, né? Comunicativa, criativa, mas ela foi empurrada para uma situação de castração emocional. Quando ela me procurou, ela estava num convento, era uma freira, daquelas bem rígidas, bem rigorosas, que ainda andam de hábito, né? Com voto de pobreza, e ela não estava conseguindo viver o seu perfil natural. Estas estrias profundas mostravam nela um grau de estresse muito profundo. Ela não estava preparada para essa vida religiosa. E além disso, ela tinha vulnerabilidades respiratórias, imunológicas muito acentuadas. Esse perfil que não vive a sua emoção, que bloqueia suas emoções, que engole sapos, cobras e lagartos, que está desajustado emocionalmente, isso é um prato cheio para sua imunidade fracassar. Pessoas com um estilo de vida insalubre, sabe aquela pessoa que diz assim, que come de tudo, tudo bem, come de tudo, está sujeito a sofrer de tudo também. Então, a zona gastrointestinal muito tóxica, gerando alergias, gerando problemas de imunidade. Ela tem uma marca aqui na borda pupilar de imunidade desajustada. Ela tem rasuras na área respiratória dos dois lados. E era para ser uma pessoa solta, mas vive um estresse muito grande. Estresse químico, estresse nutricional. Pessoas que comem muito leite e derivados de leite, queijo, lácteos, doce de leite, farináceos refinados, misturado com doce, com lácteo. Estas pessoas já têm uma vulnerabilidade pulmonar
respiratória muito grande. E aí, num nível de estresse desse, nem se compara. Crianças, porém debilitadas. A criança que tem imunidade natural, ela enfrenta bem. Mas isso aqui, por exemplo, é o olho de uma criança, de uma menininha de 4 a 5 anos de idade. Eu lembro que me procurou lá no Rio Grande do Sul, me procurou em Porto Alegre, na capital, mas os pais vieram trazendo essa criança lá da região noroeste do estado, região das Missões, fronteira com a Argentina. E quando eu cheguei no olho da criança, a área respiratória muito frágil, o olho esquerdo nem saiu legal, porque criança não para, né, para tirar foto, a imunidade muito baixa. E eu logo apontei isso, e diz o pai da criança: estão anunciando a chegada de uma frente fria lá em Buenos Aires. Estão anunciando a chegada de uma frente fria lá em Buenos Aires. Depois de 2, 3 dias é que vai chegar na fronteira do Rio Grande do Sul, até chegar, tomar conta do estado do Rio Grande do Sul. Ele disse: estão anunciando a chegada lá. Não chegou ainda em Buenos Aires. Ela já está doente da área respiratória aqui. Então, aquela criança que ela é frágilzinha respiratória, tá? Imunologicamente. Os idosos, mas nem todos os idosos mais vulneráveis. Essa aqui é o olho de uma pessoa de quase 80 anos. Aqui ela apresenta uma situação imunológica bem comprometida. Também a área respiratória, é um olho linfático, ela tem estagnação da linfa, mostrando sinais de imunidade baixa na íris, na esclera. Se esse idoso não se cuidar, ele é vulnerável. Então, todos somos vulneráveis, mas existem os mais vulneráveis. E o que que eu oriento para todos, especialmente para esses? Não se entregue, não encuque na cabeça, não bote na cabeça. Capriche nos teus hábitos, tira o leite, o açúcar, o farináceo refinado, as frituras da sua dieta. Invista numa alimentação com bastante fruta, muito abacaxi, muita maçã, muita acerola, quem tem acesso a jaca, muita jaca, tá? Muitas frutas cítricas, muitas hortaliças como agrião para fortalecer o teu pulmão, nabo branco para fortalecer o teu pulmão, e as minhas vacinas naturais. Não estou dizendo que isso é vacina, porque não tem vacina, mas para mim é uma vacina. Alho e cebola crua, como dizia antigamente, a fuzel. Hoje ainda estava conversando com a esposa na hora do almoço, e ela: ai, você está com cheiro de alho, um bafo de alho. Não importa. Alho e cebola crua, 1 a 2 dentes de alho cru todo dia no teu prato, uma metade de uma cebola crua, uma pimentinha vermelha crua, pimentão cru, tá? E aí depois existem os suplementos, ok? Se você é daqui da região de Sorocaba, nós vamos deixar aqui os nossos contatos. Você pode falar conosco, falar com o consultório, marcar uma avaliação pelo telefone 15 33 26 1747 ou pelo WhatsApp 15 98190 9199. Você me encontra no Facebook, no Instagram, aqui no YouTube, tá? Se você mora longe de Sorocaba, e se você for espertinho, quiser tirar uma foto da sua íris com um celular, você puxa o zoom da câmera para que pegue só a parte colorida do olho,
pouca coisa de fora, tente abrir bem o olho para pegar só a parte colorida, não a sobrancelha, não os cílios. Tenta pegar o máximo e com uma lanterna lateral ou um outro celular com lanterna, ilumine lateral, tente chegar uma foto próxima dessas que você viu no vídeo. Se você quiser marcar uma consulta à distância, fale com a secretária, ela organiza com você e a gente pode te atender até mesmo pelo Skype. Ela pode te organizar aí um horário, você combina com ela e aí organiza uma consulta pelo Skype. Eu vou te ajudar onde você estiver com as ferramentas naturais aí da sua região. Mas não deixe de fazer a sua parte, ok? Qualquer coisa, estamos aqui. Um abraço a todos.